Seja bem-vindo ao Mini Cozinha. Eu ainda tô aqui no paraíso de Angra dos Reis, na casa do meu sogro. E a receita hoje vai ser outra coisa que eu vi na internet que eu fiquei muito curioso para saber como é que ficava. É carne moída, que ela vai fazer tipo um copinho para entrar o queijo, mais bacon em volta, várias paradas deliciosas. E a gente vai testar isso daqui a pouquinho. Antes eu quero falar do meu grande parceiro, Oba Shop. Mano, só camisa dessa, japonês. Só o bonde do mal aqui, ó. Jiraiya, Black Kamen Rider, Jaspion e Spectreman, mano, muito foda. Então se você quiser comprar uma camisa irada igual a essa, entre outras, Oba Shop, aí você vai ali, ó, no primeiro link da descrição, comprou cupom Mini Cozinha, 10% de desconto garantido, vai ser feliz, meu garoto. E agora sim a gente vai pra receita. Então pra começar essa receita é molezinha, eu tô aqui com carne, no seu caso você vai usar o quanto você quiser, aqui deve ter uns 400 gramas. Então a gente vai começar entrando com sal, eu vou estar usando aqui, ó, um salzinho pra ralar na hora, mas você pode usar o sal normal. Sal é a gosto, você pode botar o quanto você quiser, que não tem problema, entendeu? Tenta não salgar tanto assim, que o bacon já entra um pouco com sal, o queijo também tem sal, então a gente vai salgando de leve. Se precisar depois a gente salga um pouquinho mais na hora também. Pimenta, aqui tem um mix de pimentas, né? São várias pimentas, tem a do reino, tem a vermelha, tem a branca. Eu gosto também, pode estar adicionando a sua carne. Agora a gente vai massagear nossa carne, sempre com a mão limpa, né? Então você... O forno já chegou na temperatura que a gente queria, 220 graus, maravilha. Tem aqui duas cabecinhas de alho já trituradinhas, né? Pra gente misturar na nossa carne. Então a gente já entrou com sal, pimenta e agora... Duas cabecinhas de alho, mistura bem ela aí, vai ficar show. Eu fui ajeitar aqui, que na primeira vez eu fiz e ficou meio molenga. Aí agora eu descobri o processo aqui, tava meio perdido, agora vai dar certo, ó. Fizemos aqui, tipo um hambúrguer mesmo, agora a gente pega o nosso copo, bota aqui, faz igual eu tinha explicado antes, só que antes de tirar o copo tem um segredo, entendeu? É isso que tinha dado errado nos outros. Agora vai dar certo. Eu tinha feito aqui, só que eu vi que ele tava desmanchando, não tinha entendido por quê. Aí eu fiz um teste aqui antes e agora deu certo. Já peguei o macete, é o seguinte. Você vai pegar aqui, ó, o copo. Vai fazer o mesmo esquema que eu tinha explicado antes. Só que tem um segredinho aqui antes, ó. Você fez? Agora você pega um pouquinho de bacon, uma fatiazinha, no caso você vai usar o bacon em fatia já. Aí compra aquele mais caro, mais bonito, maior, pra dar certo, ó. Botou aqui, ó, gira o bacon aqui em volta e bota uma pressãozinha nesse bacon. Ó, o próprio bacon vai ajudar a segurar a carne, ó, como é que fica. Aí você solta, ó, como é que fica, ó, perfeitinho. Entendeu? E agora eu vou fazer logo esse aqui até o final pra gente ver. Eu vou pegar um pouquinho de queijo gorgonzola. Se você não gostar, você pode botar provolone, queijo prato. Todo tipo de queijo aí você pode estar usando nessa receita que fica maravilhoso. Queijo mussarela também é muito bom. Aí você pode botar até a boca agora misturando os queijos da sua preferência. Pode botar presunto, pode botar de tudo nessa receita. E quanto mais coisa, mais gosto, melhor. Pode tacar no final um orégano também em cima de todas. Então foi o seguinte, agora sim, olha como é que ficou, bonitinho, ó, segurado pelo queijo, pelo bacon, tudo, vamos botar aqui na assadeirazinha, a minha aqui já é antiaderente, tá ligado? Se você não tiver uma aí, dá aquela untada com óleo, com manteiga, o que você quiser antes de levar ao forno. Então vou fazer em todos aqui, vou mostrar pra vocês como é que ficam todos e já volto depois botando pra assar. Agora que essa belezinha já tá quase pronta, ó, dá uma olhada como é que ficaram os quatro. Agora que você já viu como é que ficaram aqui bonitão, eu vou tacar agora, ó, orégano em cima de cada um, pode caprichar aí. Esse queijo ainda vai dar uma andada, vai ficar lindo isso aqui, cara. Ó, caprichou de queijo em cima de todos. Agora, meu amigo, vou tacar mais uma pinceladinha de sal aqui de nada, ó. Só um salzinho em cima de cada um. Um pouquinho mais de pimenta do reino, por cima também. E vai tacando, ó. Agora é só botar essa belezinha no forno. No meu caso aqui eu tô deixando em 220 graus por mais ou menos 20 minutos. Você vai ficar de olho quando passar uns 15 minutos, vai ver se não precisa mais de tempo, se não precisa, entendeu? Então assim,
20 minutinhos eu acho que vai ser o tempo ideal pro bacon, pra carne, pra tudo ficar pronto. Então agora eu vou botar o meu aqui no forno. E daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês qual é o próximo passo, como é que ficaram essas belezinhas. Vamos degustar essa maravilha junto? Então, voltamos depois da vinheta. Chegamos ao final de mais um mini cozinha, hein, mano? Dá uma olhada como é que essa belezinha ficou em close. Agora, mano, tá na hora de degustar isso. E olha a paisagem, mano. Vocês já viram no close aí um pouquinho, ó. Angra dos Reis é muito bonito, mano. E é o ritmo das ondas do mar que a gente vai mandando ver esse rangão aqui, ó. Vocês verem, ó. Queijinho puxa-puxa, bacon. Agora eu botei aqui um barbecue, ó. É sabor de delícia, mano. Ó. Tá aparecendo nas minhas redes sociais, botão de se inscrever e outros dois vídeos para vocês estarem acompanhando e continuando ligado aqui no Mini Cozinha. Agradecer a todo mundo aí que me apoiou para estar podendo gravar esse vídeo, o tio Samuel que emprestou a câmera, o meu sogro que emprestou a cozinha. Mano, eu tô muito feliz. Aproveitando o restinho das minhas férias aqui, ó, ao ritmo de gordes. Uma sugestão para esse prato aqui, ó. Pão de hambúrguer, pão, ele no meio, fechou o pão, é um cheeseburger já com bacon, cheese bacon emboladão. Então, tamo junto, e é nóis, valeu, rapaziada.